E aí pessoal, eu sou o Derek da Upmidias, vim aqui apresentar para vocês a nossa linha completa da Alienware. Temos aqui o M18, o M17 e o M14, nas cores de fábrica, vermelho e preto. Temos todas as configurações de placa, de vídeo, de memória, de HD e de processador, todos prontos para entrega. O M14 na cor preta ou vermelha é show de bola. Ele é muito leve, dá pra você levar ele pra qualquer lugar, jogar o seu jogo no Ultra, porque ele tem uma placa de vídeo poderosa, é muito bom.